gente, Forever, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje tá muito legal, porque eu vou fazer slime, só que eu tô num cenário diferente, porque eu tô na casa da minha best, Lara. Ela tá aqui de novo no canal, gente. Como eu prometi pra vocês que eu ia trazer um convidado aqui no canal, né? Eu trouxe ela. A meta de 28 inscritos. Bateram a meta, parabéns pra vocês. E sejam bem-vindos a Malu Todo Dia. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o like, se inscreve aqui no canal pra ficar mais legal e ativa as notificações clicando no sininho. Fala. Tudo bem, você certo. Mas de voz. Tá, bateu a meta de 28, só que você não quer seguir com 28, então você tem que dar mais uma meta, que é pra você trazer outra pessoa mais especial. Tá, então 33, tá bom? 40. Não, 40. 40 inscritos? Ué. Vai demorar um ano vocês só terem 40 inscritos. Porque já tá acabando o ano mesmo. Vai, 33. 35, vai, gente. Se vocês baterem 35 inscritos, eu volto com mais 2 pessoas aqui no canal e faço um desafio gigante com elas. E é isso. E vamos pro vídeo. Então vamos pro vídeo. Hoje eu tô na casa dela, então eu vou usar os ingredientes dela. Não tem ingrediente. A gente tem essa cola da Flex aqui, mas a gente não vai usar ela. A gente vai usar essa que eu uso no canal. Eu acho muito boa. Tá com um precinho aqui que foi R$7,50, tá, gente? Vem pra cá. Aí a gente vai usar creme de barbear. A gente vai testar hoje, mas eu sei que dá certo. Ela tem cola com glitter. Ela tem Uma exame que deu merda. corante. Eu tenho tinta. Olha, gente, ela tem tinta guache. Bicarbonato. Ela tem bicarbonato de sódio. Esses 2 corantes. Esses 2 corantes em pó. Olha, tem roxo e rosa. Tem mais essa cola. Tem essa cola. E por último, o Água delicada. E a sacolinha. Não, mostra não. Nossa, sim. E tem esse slime que deu, tipo, super errado. Olha isso, galera. Olha isso. Ela tá Deu muito errado. muito dura. Então vamos começar. Olha, eu tô com o meu potinho, que é esse potinho de vidro. E uma colher e o pote dela. Gente, pode patrocinar, tá bom? Isso aqui patrocina. Patrocina tudo. Quitando. Patrocina. Patrocina. Tô brincando, né, gente? Não patrocina, não. Não, Então, vamos pro vídeo? Bom, gente, então eu tô com o meu potinho de vidro. Expectativa, um potinho de vidro com uma colher. Realidade com o potinho tudo sujo. Que deu mais slime que deu merda. Muito bem. Então vamos lá, vamos começar pela cola. Tira a colher daqui. Eu vou pôr o meu tanto e ela vai pôr o tanto dela. Portanto, eu vou colocar meu tanto. Gente, vai, coloca seu tanto de cola aí. Eita, misericórdia. Eita. Pra mim você colocava até metade do pote. Ai, não. Eu não, minha filha. Eu tenho vontade de fazer slime grande. Quer que eu ponha seu tanto aí você fala, tá bom? Pode ser. Então ela vai colocar o meu aqui. Aí quando você quiser, você fala, tá bom. Tá bom. Pronto, gente. Tá bom. Tá bom! Tá bom. Olha a minha quantidade de cola e olha a coisa. Nossa, não pega. A quantidade de cola é tudo bom. Então, ai, vai cair. Cada um com sua colher. Vai cair. Bom, então estamos aqui com a cola branca, tá, meninas? Aí tá parecendo uma cola branca mais limpinha e tudo mais. Sei lá, cola Que branca bom, e cola né? branca. Cola branca, Cola branca é branca. Não, é transparente. Tá, então vamos Cola começar. transparente. Qual cor a gente vai querer? Você faz de uma cor, eu faço de outra. Tá, eu vou querer... Eu vou querer rosa. Eu vou misturar os dois. Vai ficar cinza. Vai? Você já Vai. tentou fazer isso? É porque eu pesquisei no YouTube roxo com rosa e eles falaram que no YouTube não, no Google, e falou que dá cinza. Nossa, que Google horrível. Ué, Eu vou pôr roxo. gente, é bom ter cores primárias. Que chiu. Deixa eu. Senão dá muito barulho. Eu vou misturar aqui. Acho que vai ficar muito forte. Que roxo lindo! Que roxo lindo. Agora vamos ver se o meu fica um Não rosa. tá aparecendo você, tem que vir mais pra cá. Não dá pra ver porque aqui tá branco, olha. Tá começando bem. Não mexe muito rápido, senão cai tudo fora. Eu não tô Gente, aparecendo, minha olha cor. a minha... Olha a minha cor, que linda. E eu vou pôr um pouco de rosa, eu não vou confiar no Google não. Cadê o rosa? É verdade, fica cinza. Põe pouco, tá? Tô brincando. Se ficar cinza, tudo bem, então não tem slime cinza. Ah,
Tá, achei que você Pronto, ia- gente, pus rosa aqui. Nossa, não vai Cê- ficar cinza bosta nenhuma, porque você É... colocou um pouco rosa, vai ficar roxo. Não derruba no meu puff. Eu vou até ficar aqui, ó. Se A gente tá no olha puff aqui, dela. gente, meu puff vai... Cagar. Vai cagar mesmo, isso mesmo. Ó, olha aqui. Olha que cor linda. Olha que cor linda. Que açaizaço. É um açaí Olha, mesmo, cor açaí. Olha, gente. Tá parecendo Aí tá azul aí. azul, é isso que eu ia falar. O meu tá azul. super... Tá um rosa mais Tá claro. lindo. Bom, Eu vou agora... mexer aqui no chão, que eu acho que vai dar mais. O que a gente vai fazer? E agora já pôr o creme de Barbie. Tem glitter? Você não tá vendo? Isso aqui é Ah, tá. Gente, então vamos escolher 3 cores de glitter? Vai, então, primeiro, eu vou escolher dourada. Acho que combina bastante. Tá Eu não querendo? vou escolher a minha. Eu vou escolher Que isso? É assim mesmo? Ah, não, é assim. esse coisinho aqui. É que branco? você Não, não, que branco. Você tá enxergando branco ainda. É perolado, perolado. Não, isso aqui chama prata. Isso aqui é prata, gente. Comenta aqui embaixo nos comentários. Isso aqui é prata? Aham, sim, é prata, Maria Luísa. Gente, quem vocês acham que... Ah, é prata. Cremoso. Azul. E branco. Ai. Essas são as 3 cores que eu quero. E daí sobrou pra você verde e vermelho. Cor de Natal. Não, mas vai que eu escolho essas aqui. Eu posso escolher essas aqui. Ah, então também vou querer dourada no lugar do branco. Eu vou escolher... Se é assim, agora eu vou colocar... Oh, não coloca muito, tá? Tá bom. Tá assim, tá bom? Tá. Ó, gente, que linda. Eu vou usar azul enquanto ela tá na branca. Milha. Ela tá desse lado aqui, eu acho que não vai aparecer. Daí guarda. Pega o dourado. Chacoalha bem. Eu não vou colocar branca, tá? Ela falou branca, mas é... Ó, gente. A gente só tem mais 10 minutos. Cala a boca. Eu acho que tá bom, né? Misericórdia, esse negócio... Eu quero a branca. Cadê a branca? Tá dentro do potinho. Ó, gente. É 3 cores, Ó, né, vou gente? pegar Ela já essa usou branca. 2. Eu usei dourada, azul E agora eu vou na última, que é a azul. e eu vou na branca. Tá bom, tá bom. Tá bom, né? Vamos misturar. Misturar. No Você cinema nem tá sabe muito falar inglês. Viu, Google? É mentiroso. Olha aqui. Rosa com roxo da cor de açaí. Mentira, porque ela pôs isso daqui. Isso aqui de então vamos roxo. por mais rosa. Não, pode parar. Você quer açaí, não quer? Então deixa a cor de açaí, vai. Olha, gente. Tá muito bonito. Mostra a sua, você não mostrou a sua pra eles? É que, gente... A eu vi. cor. Ah, então deixa eu misturar. Gente, ela tá muito bonitinha. Eu já mostrei pra ele assim a cor. E agora? Nossa, a gente colocou muita cola. Se isso aqui não der certo, Malu, vai ficar muito desapontada. Sério? Sim. Então eu te dou R$1,10. Não. Você não quer dinheiro? Se não der certo, eu vou ficar só desapontada, só isso. Olha, gente, então agora já vou pôr creme de barbear. Mas por bem pouquinho, não pode pôr muito. É creme, tá, gente? Se você não tivesse... Tipo, ele tá muito prateado. Tipo, se você Ele não tá tiver... bem prateado, gente. Olha, não sei se vocês vão conseguir ver. Tá bom esse tanto, Malu? Ótimo. Tira porque a gente barba. sabe se vai dar muito certo, né? Nossa. Porque eu vi no YouTube que creme de barbear dá muito certo, mas Então. não tenho certeza. E agora a gente vai colocar o bicarbonato. Não Um quero que tantinho fique de nada, tá, Lara? Não coloca muito. Você põe no seu tanto, eu ponho no meu tanto. O que foi? Tá fechado, você tem que colocar na colherzinha, doida. Ah, Você tá. nem misturou direito. Oi, vó. Tá brincando o quê? Gente, eu joguei aqui pra fora pra não fazer tanta bagunça. Então a minha slime tá aqui, a Lara tá aqui. Olha, gente. Isso mesmo. Então eu vou pôr o bicarbonato. Lembrando que o bicarbonato... Você pôs o joelho na frente. Você nunca pode pôr muito bicarbonato. Cuidado, senão você tá derrubando. Acho que esse tantinho aqui já tá bom. Agora a gente vai misturar. Tomara que dê certo, né, Lara? Se não der certo, não é minha culpa. Eu que vou colocar o água bericada. Tá. Mas não pode colocar muito, tá? Eu sei. Ó, mostra a sua ali pra eles. Gente, a dela tá muito bonita.
Sério, olha. Ali ela também. A minha. É muito linda. Muito linda. É que eu não posso virar pra vocês. Agora senão- a gente vai colocar a roupa de casa. Vou colocar na minha e vou pôr na dela. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos fechar, vamos fechar. Vamos ver se isso aqui é ativa, né? Será que é ativa? A minha já tá ativando, olha aqui. A minha também. Pode pôr mais aqui? Vamos. Você não quer colocar agora a bicarbonato de sódio? Pode ser. Mais um pouco de bicarbonato. Olha, mostra a sua lá pra eles. Olha aqui, Gente, gente. ela Tá tá pegando pão. ativando. Então a gente vai ativar e já volta. Gente, olha como a minha já tá ativando. Acho que vai ficar boa, hein? Também acho. Acho que vai ficar muito boa. A gente pelo menos espera, né, galera? Olha. Nossa, eu sou pre... Olha! Ativou. Ai, tá muito boa. Não tô brincando. Mostra pra eles. Gente, posso pôr mais um pouquinho? Pode. Acho que tá bom. Ativou, galera. A minha já tá pronta e já ativou. Vem pra cá, olha, que mostra mais. Ai, meu Deus. Tá coisada aqui. A minha também já ativou. Eu vou pôr a mão, eu acho. Tá grudando um pouquinho, mas eu não vou pôr água barricada, porque só se você mexer, né, já ativa. Agora vamos Já endurece um pouquinho. as coisas já pra cá. Pra só ficar... Gente, Vamos trazer um pouquinho mais pra cá. Tipo, olha a minha. Gente, recomendamos creme de barbear. agora a gente vai Olha isso. Vai um pouco mais pra trás pra aparecer os sinais. Não dá. Um negócio. Olha aqui. Vamos ver se faz bolha. Olha o clique, olha o clique, olha. Gente, a Claudete veio hoje, né? Então ela já limpou a casa, então... Eles não sabem quem é Claudete. É a mulher que limpa a minha casa. Ela tem Beijão, faxineira. Claudete, que eu amo muito você. Eu não sei onde fica aqui a câmera. Beijo, Claudete. Gente, olha isso daqui, que delícia. Porém- Vocês querem que eu voltem com ela fazendo design? Nossa, deixa eu mexer um pouco na sua e você mexe na minha. Aham. A sua acho que tá melhor que a minha ainda. Ó, vamos trocar. Delícia. Olha a dela. É toda glitterosa. Ó, eu vou fazer clique com a dela. Eu vou fazer clique com a dela. Olha. Se você também é um super fã de slime, coloca a hashtag slime. Slime, gente. Ou coloca a hashtag eu amo slime. Olha que delícia. Lembrando que esses ingredientes não são meus, são dela. É, mas tipo, eu gosto muito de fazer slime, ainda mais com uma amiga. Ainda mais que eu sou velha. Para, menina! Eu acho que a gente tinha que apoiar isso aí em algum lugar. Vamos trocar? Vamos, gente. Gente, tá muito boa a da Lara. Ela foi lá pegar creme porque já tá ficando um pouco dura. Gente, tá muito boa. Olha isso. E olha a minha. Gente, Vacenol patrocina, tá? Não patrocina não. Para, menina. Coloca um pouquinho. Vou pôr assim. Eu coloco um pouquinho. Eu vou pôr assim. Olha, gente, eu pus esse tanto. E não vai dar pra mostrar o tanto que ela colocou. Eu já misturei. Gente, tudo bom. Olha o chão. Daqui a pouco a gente volta. Que a gente vai misturar E já volta. Eu vou pausar Gente, vai fazer um campeonato de bolha agora. pra acabar o vídeo. É, então, ó, tem que dar um nome pra slime. Qual é o nome da sua? Pink, pink. O nome da slime dela é Pink Pink. Então, se vocês gostaram da Pink Pink, coloca a hashtag Pink Pink, né? Isso E mesmo. se vocês gostaram da... Deixa eu ver... Açaí ao leite, escreva aqui embaixo nos comentários hashtag açaí ao leite. Porque, sério, ela tá muito roxa, né? Ela tá muito bonita. Gente, mas por favor, põe a minha. Gente, por favor. Põe a minha. Olha, gente, ela tá fazendo cocôzinho perfeito. Olha, gente. Ela tá fazendo clique. Tá muito boa. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.
pra trás pra ver você. Aí eu tô Formiga. Já foi. Espero que vocês tenham gostado dessa palhaçada que a Lara fez agora. Mas eu sem querer. Foi sem querer. Foi sem querer, gente. Ela Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Se inscreva no canal e votem na açaí ao leite. Pink, pink, não. Pink sim, açaí ao leite não. E, então, se inscreva no canal para seguir das notificações e deixa muito like. Um beijo e tchau pra todos os forevers de plantão. Tchau. Uau! Ai, se inscreva no canal. Já falou isso. Tchau.